Boa tarde a todos. Estou só esperando Thomas entrar. Oi, Vaniana. Já vi você. Oi, Dani. Thomas entrou. Pedro Amorim. Pedro terá hoje uma live às 18 horas, muito boa. Oi, Thomas, tudo bom? Tudo bom? Meu Boa amigo, noite, bem? boa tarde. Boa noite aí, bem tarde, né? Para Sim, nós está chegando da tarde ainda. são 9 horas da noite já aqui em Omar. É, nós estamos começando a tarde aqui, são 14 horas. Muito bom. Frio aí, não? Sim, está tudo bem. Sim. Dani Miranda entrou, estou dando alô para o pessoal que está entrando. Eliane Obiluz, que fez a nossa ponte, né, Tony? Vamos agradecer ela pessoalmente. Lúcia Levi, está me ouvindo? Sim. Rafael, com Rafaela. Bom, estamos no nosso horário, podemos começar, né? Perfeito. Então, aqui pelo Brasil, boa tarde a todos. Por Oman, boa noite a todos. E vamos começar então uma live com Thomas George Clark, Master in Doc, diretor-geral do Instituto de Protocolo e Diplomacia, Bruxelas. E foi vice-diretor do Protocolo e Chancelaria Federal da Áustria, Viena. Vamos falar hoje sobre hábitos e costumes praticamente dos povos. O nome da nossa live Áustria, América Latina e Mundo Árabe. Nem tão perto, nem tão longe. Será que está tão perto e tão longe? Será que são grandes as diferenças? Será que são pequenas? Será que dá para trabalhar juntos ou não? Eu tô, mas se eu estiver falando muito depressa, você avisa, viu? Se não estiver me compreendendo, faz isso que eu falo um pouco mais devagar, tá? Davi Poit entrou. Davi, ele trabalha muito hoje em dia com eventos esportivos, inclusive virtuais. Angela Mendes, bem gostoso. Bom, para começar, então, nós vamos abordar as semelhanças e as diferenças entre três mundos completamente diferentes. Eu acredito até que o mundo europeu e a América Latina, elas não divergem tanto em hábitos, costumes, nem algumas diferenças que não são tão grandes. Mas se você comparar com o mundo árabe, as diferenças são imensas. Então, você que atua aí, está em Omã, tão longe da gente, com 7 horas, 8 horas de diferença dos horários, e com hábitos que são diferentes, me fale um pouco, quais os aspectos do cerimonial que a União Europeia, América Latina e o Oriente Médio têm em comum. Tá? E depois a gente entra nas diferenças. O que a gente pode abordar aí como comum? Sim, com muito prazer, muito obrigado. Eu vou tentar de falar português, claro, não é a minha materna. Se vocês não conseguem me entender muito bem, eu posso falar mais devagar, claro que posso, e também, se tiver algumas dúvidas, vou tentar de explicar numa outra maneira ou de falar em inglês, se isso é melhor, mas eu vou tentar falar em português. Porque eu tenho muita experiência na América Latina, eu tenho vários amigos no cerimonial do Brasil, e como isso eu tinha a chance de aprender português também, e é um grande honra para mim para compartilhar um pouco com vocês a minha experiência nessa área. E o tema sobre o que nós estamos falando hoje é mesmo muito interessante, porque, na primeira vista, Áustria, América Latina e o Médio Oriente são culturas diferentes. E, no outro lado, vamos ver que, mesmo no cerimonial e global, numa maneira que nós podemos
entender que temos mais coisas em comum do que estamos pensando. E então, para começar um pouco sobre isso, eu gostaria de compartilhar com vocês um pouco a minha experiência na área de cerimonial e de organizar dos eventos na área de protocolo e no cerimonial oficial. Eu comecei há quase 20 anos de trabalhar nessa área e comecei para trabalhar para uma produção dos vídeos e jornalismo, e depois eu trabalhei em Nova York para organizar eventos de altíssima importância por Lufthansa, numa época quando o Airbus A380 foi a primeira vez para chegar à América Latina e nos Estados Unidos. E depois eu comecei a trabalhar na área de cerimonial, de protocolo, como nós dissemos na Áustria. E trabalhei por quase 10 anos como vice-chefe de cerimonial na chancelaria austríaca. E isso é interessante porque a chancelaria é uma forma, claro, de um ministério, como nós sabemos, é quase o primeiro ministro da Áustria. E isso são os aspectos que temos de entender para saber como a República da Áustria está organizando os eventos dela. E depois eu comecei de trabalhar para o ISPD, e nós temos um mestrado em protocolo e temos vários projetos no mundo inteiro. Nos Estados Unidos, por exemplo, trabalhávamos com o Pentagon. E, por exemplo, quando começamos a trabalhar no meio Oriente em 2014, tínhamos a grande honra de trabalhar por o cerimonial do Sultan Qaboos bin Said, que faleceu neste ano. E foi deste momento que comecei mesmo de entender melhor o cerimonial do mundo árabe. E assim, eu comecei a entender mais do que sou sobre o cerimonial. E assim, estamos trabalhando há mais de 6 anos aqui neste país de Oman e no Médio Oriente em geral. Por exemplo, no Catar, no Bahrein, na Arábia Saudita e assim. E podemos observar várias coisas que o cerimonial tem em comum e também que as coisas que são um pouco diferentes. Então, vou começar a falar um pouco sobre as grandes diferenças. Antes, vou falar um pouco sobre a cultura, porque a primeira coisa que é importante para entender cerimonial ou protocolo é entender a cultura. E a cultura, é claro, é feito das várias coisas da história, dos efeitos da história, da característica do sistema político. E para entender a sociedade também, importante é que a cultura, às vezes, é mais... Kurt Levin falou sobre isso, uma cultura mais individualística ou uma cultura de coletivismo. Por exemplo, na Áustria temos uma cultura que é mais considerada linear e não é tão muito ativo. Na América Latina, no Brasil, temos uma cultura que é mais multiativo do que, por exemplo, na Áustria. Então, isso é já uma grande coisa que temos de entender e tentar de facilitar a nosso trabalho pensando sobre esses aspectos. A outra coisa que é bem evidentemente interessante para entender o protocolo é que temos sistemas da política diferentes. Num lado, temos uma república, temos uma democracia, e no outro lado temos, por exemplo, no Médio Oriente, a maioria dos estados aqui são monarquias absolutas.
No outro lado, temos, por exemplo, na Europa, repúblicas, mas também a União Europeia tem uma grande importância. Eu me lembro muito bem quando fui no Brasil a última vez, o Mercosul ainda era muito mais importante do que hoje em dia. E a pesquisa era, e a pergunta era, como podemos fazer uma forma do cerimonial para respeitar os símbolos, por exemplo, do Mercosul no cerimonial do Brasil. Como vamos colocar as bandeiras, como vamos arranjar as bandeiras e essas coisas. Temos esse problema ainda, viu? Ainda temos esse problema aqui. Sim, assunto controvertido. É muito, muito complicado, né? E até na Europa, nós temos várias formas, por exemplo, como organizamos a bandeira da União Europeia no cerimonial nacional. A União Europeia só diz, por favor, vocês podem colocar a bandeira da União Europeia também em vosso arranjamento das bandeiras, mas não é quase obrigatório. E as países, por exemplo, França, Portugal, Hungria e Áustria, colocam a bandeira da União Europeia de uma maneira diferente do que, por exemplo, no Brasil. E isso é uma grande diferença que nós podemos entender. No Médio Oriente, por exemplo, tem uma certa forma de união que se chama GCC, né? Gulf Cooperating Countries, mas quase a bandeira dessa união é quase não incorporada no cerimonial nacional. Se pode ver às vezes a bandeira, mas é quase não existe na vista oficial. Então, isso já é uma coisa que vemos que é uma grande diferença. Na Áustria, eu vou falar sobre a Áustria um pouco, porque eu nasci na Áustria, e vocês sabem que a Áustria é um país no central da Europa, já é membro da União Europeia há mais de 20 anos, e a Áustria tem um cerimonial muito antigo. Nossa república só tem 75 anos, mas o nosso cerimonial é muito mais antigo. A cerimonial da Áustria, porque antes da Primeira Guerra Mundial, a Áustria era uma monarquia também. É uma monarquia quase mais importante no central da Europa. Então, isso é uma forma que podemos observar que o cerimonial da Áustria é muito influenciada pela história, pela monarquia da Áustria. Foi a época de Franz Josef, né? Foi a época de Franz Josef. Sim, é até ainda muito mais, né? Muito mais antiga. Mas era isso, era o último imperador, verdade. Era casado, para quem não sabe, com a Sissi, que aqui teve um filme muito importante. Exatamente. Entender o protocolo o cerimonial da Áustria hoje em dia, a característica é interessante porque, como vocês sabem, nós temos na Áustria o primeiro-ministro mais jovem do mundo. O Sebastian Kurz, ele é agora primeiro-ministro há 2 anos, é muito jovem. E isso tem uma certa influência no cerimonial, no protocolo, como foi feito e como é feito agora. E uma das consequências disso aí é que, por exemplo, a mídia, a social media, Facebook, Instagram, Twitter, essas coisas, tem uma grande importância na Áustria, como o Estado quer se representar. Então, o cerimonial está influenciado
pela esse aspecto também. A outra coisa é que, por exemplo, nós tínhamos 10 anos atrás, mais ou menos, uma grande crise econômica. Então, por isso, as pessoas eram muito sensibilizadas para os gastos do Estado para o cerimonial. O Estado não quis gastar muito dinheiro para fazer eventos grandíssimos que custam muito dinheiro. Então, isso já é uma coisa que foi influenciado numa grande maneira no protocolo da Áustria. Então, nós tínhamos uma redução dos gastos do protocolo e, por isso, tínhamos de adaptar nossa maneira para fazer cerimonial mesmo numa forma boa. Então, você fala da crise econômica de 2008 mundial, né? Essa. Exatamente. Isso já melhorou um pouco, mas mesmo assim, a influência dessa situação e ainda hoje podemos observar que os gastos para o cerimonial, para o gasto no protocolo é reduzido. A outra coisa que eu acho que isso foi também a influência da União Europeia, que a cerimonial na União Europeia, por exemplo, se vocês vão para visitar Bruxelas, o Parlamento Europeu, o cerimonial é minimal. Nós temos algumas bandeiras, nós temos o hino nacional, mas o resto é bem orientada para só facilitar os encontros, para fazer negócios, para fazer trabalho. Então, o cerimonial é reduzido ao lado para organizar, para logística, para segurança das visitantes. Então, o cerimonial, em princípio, não é tão rígido como nós podemos pensar, mas mesmo assim, nós temos uma certa cerimonial na União Europeia e nos estados, mas é reduzido. O outro aspecto interessante num país europeu que é nós temos sempre um protocolo que está orientada bilateral e multilateral. Então, nós temos um cerimonial quando nós temos uma visita do Estado, qual é uma coisa mesmo só bilateral, com grande cerimonial, mas quando temos eventos de multinacionais é um pouco mais multilaterais, é um pouco mais minimalística. Então, essas são algumas características da Áustria que podemos observar na área de protocolo. E também, por exemplo, nós temos a maneira como nós tratamos, por exemplo, os grandes símbolos do protocolo, por exemplo, a bandeira e também o hino nacional, é um pouco mais flexível. Então, um exemplo. Nós temos, por exemplo, tínhamos na Áustria, 10 anos atrás, uma alteração no texto do hino nacional. E eu sei, quando falo isso para brasileiros, isso é uma grande coisa, porque mudar o texto do hino nacional no Brasil é uma outra maneira, não é? É um pouco, é quase impossível, não? Exatamente. Então, isso já é uma coisa que é bem interessante para observar, porque nós tínhamos de uma certa alteração, uma adaptação. E a discussão era mesmo uma grande discussão. Podemos fazer isso? É adequado de fazer isso? Então, isso são algumas características do cerimonial da Áustria. E
pensando isso, é na mesma maneira como caracterizei agora o cerimonial da Áustria, eu gostaria de falar um pouco sobre minhas experiências no Brasil e na América Latina, porque eu vivei 2 anos no Brasil e eu tinha a possibilidade de acompanhar o meu primeiro-ministro para várias visitas do Estado, para Argentina, para Peru e para Brasil. Então, isso é uma certa maneira como nós, como austríacos, entendemos que o cerimonial no Brasil tem uma outra forma. E no Brasil, por exemplo, a cultura brasileira, né, é influenciada pela história, claro, a história da colonização dos portugueses e da Espanha, claro, no resto da América Latina, mas também por várias culturas que chegaram ao Brasil, os índigos, a cultura africana, e todas essas coisas têm uma certa influência, de certeza. Qual é, por favor, sim. Inclusive da escravidão, né? A época nossa negativa, a época péssima da escravidão, influenciou muito a nossa. Né? E tem outros países que não tiveram escravidão, que são muito mais abertos. Pode continuar. Exatamente. Eu acho que isso tem uma certa influência na cultura, e para entender o que aconteceu depois, temos que entender essa parte também. Uma outra coisa que, especialmente na América Latina, é bem caracterizada é que foi uma certa história das ditaduras militares. Então, em quase todos os países da América Latina haviam ditaduras militares. Então, o cerimonial, na nossa perspectiva, na minha perspectiva, foi também elaborado numa certa maneira ao altíssimo nível para criar uma certa estabilidade no sistema do Estado, porque as pessoas assim podem se identificar com o Estado, com os símbolos do Estado, e isso tem também sempre o fator que o cerimonial ajuda a sistema político que existe. O cerimonial está, como percebi no Brasil, está muito rígido. O lugar das bandeiras, quando o Brasil, a Argentina, toca o hino nacional, é muito rígido. Essa flexibilidade, onde está o lugar do ONA das bandeiras, e quando está tocando o hino nacional, é bem rígido. Então, isso é uma certa forma de o cerimonial não está muito flexível. Vocês têm o decreto de 9 de março de 1972, onde está até a ordem da presidência está bem rígida. Todas as pessoas podem ler a ordem da presidência, como se tratar os símbolos. Isso é uma coisa bem interessante, porque na América Latina, por exemplo, a ordem das presidências é publicamente acessável. Todas as pessoas podem entrar no Google, colocar ordem das presidências e podem ler a lista inteira. Na Áustria, por exemplo, a lista não é acessável, para garantir uma certa flexibilidade depois nos outros eventos. Tem vantagens e desvantagens, claro. E isso é interessante, eu acho. O nosso, na realidade, de 1972, era regime militar. E no militar, logicamente, que eles colocaram eles na frente, né? E ficou sem uma flexibilidade. Na época da presidente Dilma, teve um movimento bem grande aqui para nós mudarmos. Inclusive, o comitê, com a Eliane Obiluz, Ivone, todo mundo, trabalhava. Naquela época, era o embaixador Renato Mosca, que agora está na Eslovênia, que fazia esse trabalho junto com a gente. Mas depois a nossa presidente caiu,
e o movimento ficou. Mas o nosso é um ranço, na realidade, certo? Do you know what's ranço? Que é, na realidade, um vestígio do militar. Deixa eu falar uma coisa aqui. Tem uma pessoa que está escrevendo aqui, Thomas, eu acho que é amiga sua, dizendo que ela não está entendendo nada, ela está escrevendo em inglês, que ela não consegue entender nenhuma palavra do que nós estamos falando. Então, eu me proponho, quando terminar, se ela quiser entrar em contato comigo ou com você, a gente traduz perfeitamente bem para o inglês para ela. Sim, Eu não sei se você sem me escreve problema. o nome. Essa Sem problema. tá com. Muito bom. Então, falando disso, vou falar um pouco sobre o Médio Oriente. E o Médio Oriente também, nessa maneira, é uma forma que temos de entender a história. E a história do Médio Oriente, especialmente na Península da Arábia, é influenciada fortemente pela Inglaterra. Então, o sistema e a cultura é mais coletivo, as pessoas não pensam como os individuais, mas pensam mais numa certa coletividade. E também o sistema política, como já falei, é uma forma que entendemos são monarquias absolutas. Em quase todos os países da Península Arábia, são monarquias absolutas. Arábia Saudita, Bahrein, Qatar, UAE, e assim são monarquias absolutas. Temos também de entender que o mundo árabe também não é só essa península da Arábia. Não todos os árabes são muçulmanos. Não todos os muçulmanos são árabes. Isso é também uma certa característica que temos de entender para entender melhor o sistema do cerimonial desses países. Falando sobre a Península Arábia, o cerimonial, de certeza, é bem antiga. O cerimonial é influenciado pela etiqueta e da cultura dessas pessoas. E também o cerimonial ajuda sempre o sistema político, aqui também, a identificação das pessoas com as nações, com as monarquias, é também influenciada pelo cerimonial que está elaborado nesses países. O cerimonial nesses países é muito rígido. Temos de dizer isso mesmo, que o sistema do cerimonial no Médio Oriente, na Península Arábia, é muito rígido. O lugar das bandeiras, por exemplo, quando tocam o hino nacional, é absolutamente feito num decreto nacional da monarquia e não há alterações. Isso é feito assim, todas as pessoas têm que seguir esse cerimonial. Então, o cerimonial, evidentemente, não está muito flexível, mas, no outro lado, o cerimonial e o protocolo têm a ver muito com a cultura. Por exemplo, se eu estou falando com as pessoas na Europa e eu disse para eles, eu estou trabalhando na área de protocolo ou na área de cerimonial. A maioria das pessoas não sabem do que eu estou falando. Eles não sabem mesmo, porque o protocolo não é tão forte na mentalidade das pessoas. Mas aqui no Médio Oriente, quando eu falo sobre protocolo, todas as pessoas sabem imediatamente do que estou falando, o que são as importâncias do cerimonial. Qual é a bandeira, qual é o hino nacional? E isso já é uma coisa que é interessante para entender. No outro lado, temos de dizer também que os gastos dos estados para o cerimonial
não tem limite do dinheiro, porque os países são ricos. O Catar, por exemplo, é um país mais rico do mundo, a Arábia Saudita, etc., etc., são muito rígidos. E, no outro lado, também, eles querem dizer, querem oferecer às visitantes o melhor possível, o melhor possível para as pessoas se sentem bem quando estão visitando o país. Então, isso são as coisas que são, à primeira vista, as diferenças, mas, como falei, temos várias coisas em comum também. Em comum é, de certeza, o cerimonial internacional, como tratar os embaixadores, por exemplo. Os embaixadores têm em todos os países, na América Latina, na Europa, na Áustria, em Oman, têm uma certa imunidade. Eles têm os direitos de ter imunidade para eles e para as famílias deles. O lugar, isso é interessante também, porque falamos sobre as coisas que temos em comum. O lugar de honrar, né? O lado direito. O lado direito na América Latina, no Brasil, na Áustria, em Oman, é sempre o lado direito. E o lugar de honrar, temos isso de certeza em comum. E o anfitrião oferece ao visitante o seu lado direito, o lugar de honrar para o visitante. Também que temos em comum, de certeza, é a segurança e a polícia que protege as visitantes oficiais quando tem uma visita dos estados para esses para esses países. Temos, de certeza, uma polícia que cuida das pessoas, que cuida da segurança deles e faz as coisas na maneira melhor possível. Falando sobre cerimonial na Áustria, como falei, a bandeira da Áustria é incorporada ao lado da bandeira da União Europeia, mas, por exemplo, as social medias têm, de certeza, uma grande influência como nós estamos a organizar uma foto, uma conferência, e isso é, às vezes, até considerado não muito protocolo ou cerimonial, mas mais relações públicas. Eventos são feitos para as mídias. Não é só feito para o cerimonial, é mesmo só, às vezes, feito para as mídias. Protocolo e cerimonial existe no setor público, mas também no setor privado particular para as empresas. Perfeito. Essa política de relações públicas, que eu gosto muito, na realidade, eu sou formada em relações públicas, ela influencia muito na imagem. E eu queria que você comentasse uma coisa. Nós recebemos aqui no Brasil muito o mundo árabe. Inclusive, o sultão que acabou de falecer, o Abdul Al-Said, 2 anos atrás, pelo menos, eu recebi na época com o presidente Fernando Henrique. E uma coisa que me impressionou muito foram os presentes que vocês trazem. Eu sei Sim. que são muito ricos, certo? E o Brasil, logicamente, não tem essa condição de dar. Outra coisa que eu gostaria de você falar, um pouco, que foi muito aqui, foi a alimentação. Então, a alimentação é bem diferente da nossa, certo? Pois. Então, vamos falar isso, porque às vezes a gente tem que se preparar para ir fazer uma visita diplomática em outro país. Fala um pouco sobre o presente, sobre... Para os presentes, isso é uma pergunta muito interessante, porque os presentes são, claro, pensando no mundo árabe, é uma forma que
os anfitriões querem oferecer o melhor possível para os visitantes. E isso pode ser uma pintura, isso pode ser até um cavalo muito precioso, isso pode ser uma forma que podem entender que não tem limite do dinheiro. No outro lado, na Europa, temos uma regra da União Europeia que os presentes, em princípio, não podem ter mais valor do que 100 euros. Então, 100 euros não é muito, não? São quase, talvez, 300 reais, mais ou menos assim. Então, não é muito, não é muito, não é muito, não. O euro está quase 6 reais. Então, não é muito. No lado da União Europeia, nós podemos observar que a União Europeia afastou-se completamente dos presentes do cerimonial entre os países da União Europeia. Então, mesmo numa maneira bilateral, os chefes dos estados não se dão presentes a um para o outro. Há exceções, mas, no outro lado, temos de entender que essas pessoas se encontram quase todos os meses em Bruxelas. Então, não faz muito sentido para sempre dar presentes. O que eu tinha a possibilidade de ver no Brasil é que existe uma exposição dos presentes que foram dados ao Estado do Brasil. E então, isso acho que é uma solução muito, muito bonita para as pessoas poderem ver o que foi dado ao Estado do Brasil. E isso é uma outra maneira. O presente são, às vezes, mesmo feito só para as mídias, para oferecer uma certa forma, para oferecer para o Estado uma certa presente preciosa. Falando sobre a comida, claro, no mundo árabe, e estou falando sobre os muçulmanos aqui, temos de entender que, claro, o Islã não permite que as pessoas comem comida de porco, né? Isso não existe quase. E também quando recebemos visitantes desses países, é um bom gesto para não oferecer comida de porco, claro. No outro lado, é uma forma como a carne é feita. A carne é feita no mundo muçulmano, é feita de uma maneira que se chama halal. É uma outra forma de carne. E isso também podemos mostrar muito respeito aos nossos visitantes para não oferecer isso. Também, uma pergunta que é sempre interessante para pensar é, por exemplo, podemos beber álcool, podemos oferecer álcool, ou é melhor não, o que podemos fazer nesse sentido? Quando vamos visitar um país muçulmano, eu sugiro sempre de não beber álcool em frente das pessoas que não bebem álcool. Na Arábia Saudita mesmo não existe álcool, mas, por exemplo, no Sultanato do Omar ou em Qatar, as pessoas podem comprar, podem beber álcool, mas eu acho que quando somos numa missão oficial, e estamos falando sobre o cerimonial oficial, é melhor de não beber álcool ou pedir álcool. Ah. Sim. Deu uma falha. Você está me ouvindo bem? Sim, estou. Eu tirei o microfone porque me escreveram aqui que estava se ouvindo mal. Inclusive, quando
O Sultão esteve aqui no Brasil, estava falando de presentes. Os presentes aqui no Brasil, eles não são para o presidente da República, eles são para o país, por isso que tem a exposição. Ele Pois. trouxe uma estátua, uma escultura de ouro maciço, que era um camelo e duas tamareiras, que na realidade é aí referente a vocês, e era uma beleza, uma maravilha. E os nossos presentes são muito mais simples, até porque quando se trabalha no que nós temos um limite para receber e um limite para gastar. Né? Bom, como o nosso tempo urge tanto, eu só preciso agradecer aqui publicamente a Eliane, que fez a ponte entre você e eu, que Sim, muito obrigada. obrigado, Eliane. Eu agradeço imensamente. Eu queria que você falasse um pouco o seguinte: nós viajamos e levamos os nossos chefes, né? O presidente, ou quem você está trabalhando, para outro povo, para outro país. Como é que eu posso prepará-lo bem? Você acha que ele deve fazer um manual? O que é que ele deve saber ou não para não ter as gafes, certo? E as gafes internacionais, às vezes, atrapalham o relacionamento. Tá? Então, saber qual é a comida, quais são os aspectos religiosos, vocês oram 5 vezes por dia voltados para a Meca, então, ou seja, os muçulmanos. Então, eu queria saber como é que você prepara e se prepara para viajar. Isso de certeza é sempre o segredo de um bom cerimonial é a preparação, não? É a preparação e a comunicação mais aberta possível que existe, para evitar mesmo erros e surpresas que ninguém quer no cerimonial ou no protocolo. Nós não gostamos de surpresas. Então, uma comunicação muito aberta. E também falando sobre todos os etapas dos passos num programa oficial. É assim, de certeza, o mundo árabe vai ser caracterizado pela uma grande generosidade. Eles vão oferecer tudo o que os visitantes querem, porque isso faz parte da cultura deles. Numa certa maneira, nós temos de dizer que o cerimonial, em princípio, vai ter uma grande importância. No outro lado, temos de entender também que certas formas podemos tentar de esclarecer antes de uma viagem. Por exemplo, como falei sobre o menu, sobre os presentes, sobre o tratamento das jornalistas, sobre as coisas, sobre o hotel onde nós queremos ficar. E essas coisas são a melhor maneira de mesmo falar antes, falar sobre as coisas religiosas. Por exemplo, se nós sabemos que vamos encontrar pessoas muito religiosas, temos de entender que às vezes as pessoas querem fazer um intervalo no programa oficial para rezar, não? E então isso são as coisas, mesmo quando somos anfitriões recebendo as pessoas, podemos oferecer a essas pessoas um intervalo no programa para eles poderem rezar. E também vamos claramente entender que vamos oferecer comida sem porco, halal, ou também vamos evitar de tomar álcool em frente deles. E quanto a traje, você também prepara eles quanto aos trajes, ao tipo de roupa para as ocasiões? Sim, uma coisa interessante é que quase todos os países da Península Arábia têm um traje particular dos países. E então o traje deles é bem diferente na Arábia Saudita do que em Omã. E eles têm também, por exemplo, certas cores, certas maneiras, quando são oficiais, ou quando o evento não é considerado oficial. Por exemplo, para nós
para brasileiros, para pessoas da América Latina, para europeus, sempre bom de ter um fato, um costume, uma certa maneira de oficial, de um traje oficial, não? E temos de, claro, evitar de andar como se diz, só com o t-shirt, não? E como vamos à praia, nós não vamos oficialmente. Para Bermuda, bermudas, isso não é bom. E para as mulheres também é melhor não mostrar as ombras. E essas coisas e são as coisas que são, acho que mostram um pouco o respeito para a outra cultura. Também quando vamos visitando esses países, eles têm os trajes muito preciosos. Por exemplo, o traje oficial normalmente é sempre branco para eles. E para as mulheres, o traje oficial é sempre quase sempre preto. Então, isso já podemos entender um pouco quando é oficial e quando não é oficial. O nosso tempo está quase esgotando, mas eu não vou te deixar sem essa pergunta. Aqui no mundo ocidental, e na Europa também, a mulher está se despontando cada vez mais. Então, nós brigamos aqui, brigamos mesmo no sentido, para ser igual aos homens, profissionalmente, até em casa, dividir o serviço, etc. Me fala um pouco na cultura do mundo árabe sobre a mulher. Qual o papel que ela tem aí? Isso é uma dessas estereótipos que mesmo existem no mundo. E quando eu cheguei a primeira vez no Médio Oriente, eu pensei que as mulheres não têm direito nenhum. Mas é o contrário. Por exemplo, em Omã temos vários ministros que são mulheres. Temos várias mulheres que são no altíssimas posições das empresas. E eles têm o direito quase igual do que os homens. Claro, há pessoas que são mais conservadoras e há pessoas que são mais abertos. Mas na nossa perspectiva, nós não vemos nenhuma diferença, de verdade, nenhuma. Então, isso você acha que é um estereótipo, só? Não é real, igual nenhum? Estereótipos sempre tem uma certa verdade dentro, isso é de certeza. Mas, por exemplo, sou da Áustria, mas eu não sei dançar o valzer, por exemplo, não? Mas é claro que não todos os brasileiros gostam de futebol, não? A maioria gosta, mas não todas as pessoas gostam, né? Então, com estereótipos é sempre uma coisa, uma certa forma é verdade, Estereotipadas, mas mas não. é. Perfeito. E me diga outra coisa, ainda estamos interessados também nas mulheres. As comitivas que vieram para cá vieram sempre com poucas mulheres, certo? Isso fala muito, na realidade, aqui no Brasil, entende-se, entre aspas, certo? Que o regime de casamento é a monogamia, certo? Então você tem um só, etc. Pus entre aspas, que a gente nunca sabe. Mas aí, não, eles podem ter até quatro. É isso mesmo? Porque eu recebi uma comitiva que o sultão tinha quatro esposas. E Pois é, tratamento que isso a gente precisa dar, etc., me interessa. é interessante, mas isso é também temos de Cultural. entender um pouco a cultura e a história, como isso aconteceu. A religião, de certeza, tem uma grande influência neste sentido, de certeza. Nós como mundo ocidental, somos influenciados claramente pelo cristianismo, pelo catolicismo. Então, isso tem uma certa influência, de certeza, no,
neste sentido, na maneira como vivemos. Aqui eu vi várias opções. Eu vi pessoas que têm mais mulheres, eu vi pessoas que têm uma mulher, estão felizes com ela há muitos, muitos anos. E então, isso depende também um pouco como essa pessoa foi educada. Essa foi quando a pessoa viajou muito, como a pessoa é muito conservadora. Então, essas são as influências que estamos observando, mas é difícil dizer, isso é geralmente falando, todos os muçulmanos têm 4 mulheres, isso de certeza não é verdade também. Não é verdade. E a minha pergunta nem foi por causa da cultura só, ela foi mais por causa do cerimonial e do protocolo. Se vier alguém com 4 mulheres, elas ocupam o mesmo lugar? Uma atrás da outra, isso é mesmo a coisa que é interessante, porque temos de entender sempre nessa maneira tem uma precedência dentro da família, claro. E então, como podemos resolver essas perguntas e essas coisas? A melhor opção possível nessa pergunta é de mesmo perguntar o embaixador, o protocolo, como podemos resolver essa situação. Às vezes, nós, por exemplo, na Áustria, tínhamos resolvido isso numa certa maneira para mesmo fazer isso um evento não público. Também, às vezes, as pessoas não entenderam mesmo qual é a mulher deles, exatamente qual é a hierarquia dentro deles. Mas o melhor mesmo é perguntar o protocolo deles, qual é a precedência de vocês, como vocês se sentem confortável quando nós arranjamos uma mesa, uma certa forma de sentar as pessoas. Normalmente eles vêm com um PR, né? Com public relation, né? Sim. Então isso é nessa maneira mesmo a opção. Perguntar, tentar de evitar estereótipos, claro, e tentar de evitar uma comunicação que é mesmo ligada só aos estereótipos. Perguntar, comunicar oficialmente, comunicar aberto para evitar problemas. Ok. O nosso tempo está encerrando, eu não gosto que caia sem despedir. Então, eu vou me despedir primeiro, depois eu passo para o Thomas se despedir de vocês. Queria avisar a vocês que hoje às 18 horas tem uma live do Pedro Amorim, que é muito boa, e segunda-feira eu vou ter com o embaixador Manuel Inocêncio. Também vai ser muito interessante, conto com vocês. Thomas, eu quero te agradecer imensamente, agradecer a Eliane que proporcionou o nosso encontro. Eu sei que o Brasil está de portas abertas aqui, braços Obrigado. Abertos. Vem ficar um tempo com a gente, e quando nós formos para a Europa, assim que terminar a pandemia, a gente vai procurá-lo. Por favor. Muito obrigada, muito obrigada pelos seus ensinamentos, eu acho que todos gostaram muitíssimo, e eu sei que você recebeu a gente numa hora tão tarde, daqui a pouco está na hora de você dormir já, né? Muito obrigada, um beijo muito carinhoso, e agora as palavras são... É verdade. Adeus. Sim. Agradeço muito, foi um grande honor e eu fico feliz que tantas pessoas estavam ao vivo conosco, isso é um grande honor para mim também. Se vocês têm interesse mais nesse sentido, claro, numa hora é muito pouco para falar sobre tudo isso. Nós fizemos várias pesquisas, eu já acabei de publicar um livro sobre soft diplomacy. Se vocês têm mais interesse nessa maneira, por favor, podem, a Gilda pode dar o meu endereço de e-mail, por favor. Vocês podem nos contactar, mim pessoalmente, o ISPD, o Instituto de Protocolo e de Diplomacia. Em Bruxelas, no Médio Oriente, temos temos um lugar também agora onde nós trabalhamos. E agradeço, eu espero que essa crise da Covid vai passar rapidamente, né? Porque
Já é um pouco longe, mas eu estou observando as notícias do Brasil, que não são fantásticas, infelizmente. É horrível. Eu mesmo sinto muito, porque eu gosto muito do Brasil, eu gosto muito da cultura brasileira. E tenho muitos amigos, é mesmo uma pena. E espero que tudo isso vai passar rápido e podemos encontrar pessoalmente. Vocês estão também convidados à Europa. Nós temos em Bruxelas nosso instituto. Como falei, uma boa tarde. Eu vi que vocês têm várias livres hoje ainda. Eu não vou conseguir, porque já tenho de dormir agora. Mas sim, sim, sim. Mas a próxima vez espero que vamos encontrar ao vivo. Depois eu entro em contato com você, que nós queremos adquirir o livro, sim. Certo? Okay. Para fazer. Ok. Meus amigos, boa noite para ele, boa tarde para nós. Certo? Até breve. Adeus. Tchau. Adeus. Adeus. Muito bem. Obrigado. Obrigado. Adeus.